Bom, meu nome é Guilherme Farcas e eu vou falar um pouco aqui sobre os efeitos sonoros do filme Vento Seco. Eu acho que é importante destacar que o filme do Vento Seco ele contou com som direto feito pela Guilhotina Gimli e Nara Sodré, que fizeram o som direto, né, técnico de som e microfonista, respectivamente. Eu, na edição de som, né, coordenando esse processo da pós-produção de som, e a equipe de Foley, né, que é o Fábio Carneiro Leão, o Thiago Picado e o Pedro Coelho, e o mixador Jesse Marmo. E o Petit que fez as músicas originais, as músicas não diegéticas, né, a trilha musical. Então eu acho que os efeitos sonoros, eles, se a gente for pensar, né, naquela divisão entre efeitos, ambientes, Foley e música, eu acho que a gente tem tentou-se buscar uma certa equidade assim nesses efeitos, né? Se por um lado você tem os ambientes que vão criar espaços intensificados e criar ora espaços mais realistas, ora espaços em que o personagem está numa imersão, está dentro de um sonho, então aquilo ali pode se transformar um pouco em uma textura musical. Você tem alguns efeitos sonoros, né? O carro passa em cima de uma lata de molho de tomate, quebra, e essa quebrada é exagerada, o personagem risca com uma chave um carro e aquele riscado exagerado, né? Os foleys dos passos dessa pessoa caminhando na mata, se encontrando para aqueles encontros eróticos, né? Então, esses efeitos têm uma simbiose muito grande entre eles, né? Então, a gente sempre teve um desejo de ter um foley muito presente, né? Um foley que fizesse comentários narrativos muito explícitos, né? E também a gente criou em algumas cenas algumas texturas, né? Com atmosferas sonoras, que isso e dialogava com a música e ao mesmo tempo criava um ambiente de uma certa ambiguidade, né? E uma certa indistinção entre efeitos, ambientes e música, né? Criar mais uma certa unidade nesse universo, né? Então eu acho que os efeitos sonoros eles são muito pontuais, né? Um controle muito grande sobre cada um deles e que fizessem comentários narrativos mesmo, de fato, e que contribuíssem com aquilo de um projeto mais amplo da edição de som, de criar um desejo, né? De criar um filme que pudesse evocar no espectador esse desejo de assistir, esse desejo de se relacionar com o filme, né? De ativação de outros sentidos e de imersão mesmo dentro daquele personagem, dentro daquele protagonista e daquele universo diegético criado, ora devaneio, ora realidade, e poder criar mesmo uma trilha entre esses universos.